Carlos Mendes, agora aqui na Rua Florianópolis, esquina com a Voluntários da Pátria, porque eu tô no bairro Guanabara. Tô no Max Car Multimarcas. Max Car Multimarcas, a mais nova loja da cidade que chegou com tudo. Olha, semana anterior do programa, venderam pra caramba, Piri. E nesta semana vão vender muito mais. Bom dia. Bom dia, meu amigo. Tudo bom? Bom dia, pessoal que tá assistindo aqui o programa Bem 10. Estamos com várias promoções aí pra vender, hein? Pra você que não gosta de perder dinheiro e gosta de uma boa avaliação, taxas especiais só pra você. Muito bem, então confere comigo a primeira oferta. Eu tenho para você aqui no Max Car Multimarcas, este Hyundai Veloster. Olha só que nave, bancos em couro, teto solar, o ano dele é 2013. Vai com kit multimídia por R$ 47.900. Agora, olha só este Ford Fiesta. É um sedã 1.0 completo. O ano é 2008 por apenas R$ 19.900. Só R$ 19.900. Gostou? Manda mensagem agora neste momento para o WhatsApp que está na sua tela. Manda mensagem agora, porque neste momento tem a equipe de vendas do Max Car Multimarcas esperando o seu contato para fazer o melhor negócio. Mais uma oferta. Gol G4. Este é com ar condicionado, motor 1.0, ano é 2006, por apenas 12 mil, só 12 mil. Gostou? Manda mensagem agora para o WhatsApp que está na tela. Para fechar as ofertas, nós preparamos este Fiat Palio, é 1.4, é um Actrative completo, o ano é 2015, por R$ 31.900, apenas R$ 31.900, é a mais nova loja da cidade, Piri, e está com ofertas incríveis, além destas, muitas outras aqui no pátio. Muitas outras, Ben 10, muitas outras aqui, ó, pessoal, confere o programa lá, ó, é preço para ninguém botar da feito, todos os carros são abaixo da tabela Fipe. Não trabalhamos com leilão, não trabalhamos com sinistrado, é só de carro com procedência e garantia. Garantia de verdade, não é mimimi, pode vir que a gente dá a garantia do carro. Perfeito! Quer trocar de carro? Então, vem pra cá! Vem pra cá.